Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Você quer ver o que tem dentro da nossa nova pet chupagem, não é isso? Eu também tô doidinha pra ver. Eu tenho um montão de Léo Pet Chupagem. Só você não, Amandinha. As LOLs Pet Surprise são minhas e suas. Ai, eu tenho que dividir, mamãe. Claro que sim, a mamãe também gosta de brincar. O que vocês acham, hein, que acha? Já acha, assim, que eu devo dividir com a mamãe? Quer vir aqui pra me saber, hein? Tô pelando. Ai, canta LOL. Fora que tem as minhas LOL lindas ali atrás. Todas as minhas LOL bonitas. Tem a minha LOL rala ali, que é uma fofa. Ai, como eu vou ficar feliz saber o que escrever. Divide com a mamãe. Divide, dá um pouquinho pra ela. Nossa, mas como vocês vão puxar saco da mamãe, hein? Hoje nós temos aqui todas essas LOLs Pet Surprise. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. São 29 LOL Pet Surprise. Eu aposto que deve ter alguma rara, ou então muitas. Então vamos começar a abrir. Deixa eu escolher uma, tá bem difícil. Acho que eu vou escolher essa. O quê? Não? Ah, então tá bom. Qual que vocês querem? Essa aqui? Então tá bom. Então a mamãe vai começar abrindo essa LOL Pet aqui. Essa LOL Pet é da série 3 e ela vem com um pet muito fofinho. A LOL tem a LOL irmãzinha normal, tem a Lil Sister, que é pequenininha, tem a de acessórios, que é a Charme Fizz, e agora tem as LOL Pet Surprise. Eu aposto que deve ser bem bonitinho e tem 35 modelos diferentes. Aqui atrás tem ensinando como se faz. É igual as outras LOLs. Vamos ver o que ela faz. Será que ela chora? Faz xixi? Muda de cor? Ah, vamos ver. Cospe? Vamos começar abrindo essa aqui. Ah, eu tô louca pra saber o que tem aqui. Ah, a diquinha já caiu aqui, ó. É uma bonequinha com um cachorrinho. E por sinal é muito fofa. Então vamos lá pra segunda camada. O que será que tá escondido aqui? Eu já tô vendo que tem algo. Ah, aqui é o que ela pode fazer. Já sabemos que não é uma LOL rara, mas não tem problema, porque eu não tenho nenhuma LOL... Quer dizer, as meninas, né? Nem eu nem as meninas temos nenhuma LOL Pet. Essa aqui é a nossa primeira LOL Pet. Então vou abrir aqui. E qual será a surpresa legal que tem aqui dentro? Vamos ver... Uau! Tem essa partezinha aqui que é bem legal. Ela é uma areiazinha pra gente procurar alguma coisa do pet. E agora eu vou abrir aqui. E olha que legal! Tem uma areinha aqui escrito LOL e cheio de patinhas fofas. Até mesmo um coraçãozinho. Aqui embaixo tem alguma coisa escondida. Mas nós já vamos ver. Não vai ser agora. Vou deixar aqui guardadinho. E vamos ver o que veio aqui na nossa LOL Pet. Aqui já tem o guia do colecionador. Como toda surpresinha e coisa LOL também. Tem vários bichinhos fofos aqui. Que a gente pode tirar. Aqui atrás também. Ai, qual será bichinho fofo que eu ganhei, hein? Ops. Que eu e que as meninas ganharam, né? Porque é de todo mundo, nós vamos dividir. Aqui veio a alcinha da bola, amarelinha, muito fofo. Vamos ver o que tem aqui de legal. O que será esse acessório, hein? Vamos ver. Ah, que coisinha fofa. É uma pazinha. Será que é para catar o cocôzinho dele? Tem dois olhinhos aqui na pazinha. Muito bonitinha. Vou deixar ela aqui e já vou abrir o próximo acessório. O que será que é? Deixa eu ver. Eu nunca abri uma LOL Pet. Ah, é o copinho dela. A LOL Pet também tem copinho, porque ela também bebe. E é um rosinha claro com rosinha escuro. Então eu vou deixar aqui e vamos abrir a próxima surpresa. O que será que tem aqui?
Ah, meu Deus! Vocês já viram um pet mais fofo? Um pet com orelhinha de coelho! Se ele for um coelho, tudo bem, mas se ele for um cachorrinho? Então vamos lá agora, vamos pro nosso pet, né? E ver o que tem aqui de legal. O que será que ele é? Ah, ele é uma gatinha, gente! Que coisinha fofa! As perninhas dela se movem, porque você pode colocar ela sentadinha. Ela tem aqui no rostinho um coraçãozinho. E olha que fofinha! Dois rabinhos de cavalo, Maria Chiquinha, e ela já tem as orelhinhas dela. Mas você também pode colocar nela esse arquinho aqui, que é bem fofinho. Ou você pode deixar esse arquinho aqui pra dona dela. Deixa eu ver qual eu vou abrir agora. No final eu vou mostrar o que elas fazem. Se cospem, fazem xixi, mudam de cor ou choram. Deixa eu ver qual eu devo abrir. E essa aqui? Não! Essa aqui mais no cantinho. Ah, então tá bom. A mamãe vai abrir esta aqui. Vamos começar com a primeira camada. E a mamãe já está bem nervosa. Ai, o que será que vai vir aqui? Tomara que uma pet é diferente, né? Deixa eu ver a diquinha. Ah, não acredito! A diquinha é a mesma! Será que é a mesma pet? Gente, abri a segunda pet e já sei igual. Vamos lá, vamos continuar abrindo. Deixa eu ver qual é aqui. Ah, aqui é um adesivo, como todas as pets. Não é uma pet rara, porque é rosinha aqui, não é dourado. Então vou continuar a abrir aqui. Ai, pet, abre por favor, que a mamãe está curiosa. Vamos lá. Vamos, pet. Uma bolinha rosa e vamos ver o que tem aqui dentro. Uau, muitas coisas legais com certeza. Aqui vem a partezinha da areia, porque eu já vou mostrar para vocês. Tem aqui o guia do colecionador, como veio no outro. Então vamos lá, né? Vamos descobrir se o pet é igual. Tomara que seja diferente. Ah, o copinho é igualzinho, olha aqui. Ah, meu Deus, a mamãe tirou dois iguais. E logo em seguida, vamos ver aqui o que tem aqui de legal. Ah, a mesma pazinha, olha aqui. Eu aposto que é um pet igualzinho. Aí vai ser um pet gêmeos, né? Porque eles vão ser iguaizinhos. Vamos ver aqui. Ah, o mesmo! Ele é igualzinho, com certeza. Vou abrir aqui rápido pra gente poder ver. Ah, é o mesmo fofo. Então vamos lá para mais um LOL Pet. Qual a mamãe vai escolher? Dessa vez me ajudem, crianças, porque a mamãe pegou dois iguais. Esse aqui? Não! Esse? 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 Eu vou fazer o seguinte, eu vou contar de um até três, hein? Um, dois, três e esse! Vamos lá! LOL Pet, não vai enganar a mamãe de vir mais um igual, hein? Vamos vir um LOL Pet diferente. Vamos lá. A diquinha é diferente. É um vestido e uma setinha. O que será que quer dizer? Vamos tirar. O próximo fechinho está aqui. Então vamos abrir e ver o que tem aqui. Qual é esse LOL Pet? Eu já sei que ele não é raro, porque a bolinha não é dourada, é rosinha. Mas vamos continuar abrindo aqui. Nossa, esse tá um pouco difícil pra mamãe. Aqui tem o adesivo. E vamos lá pra mais um fechinho. Vamos lá. Pronto. A mamãe tá curiosa pra ver se é diferente mesmo. Vamos abrir a bolinha. Pronto. Abrimos a bolinha. E agora vamos para as surpresas. O que será que tem aqui? Vamos ver qual é essa surpresinha. Ah, gente, que coisa fofa! É um arquinho? Eu acho que é um arquinho. Parece de morcego. Ele é bem diferente. Vamos deixar aqui e vamos abrir o próximo. O que será que tem nesse próximo? Deixa eu ver. Ai, tá um pouco difícil. Ah, é uma pazinha também, só que essa aqui é pretinha. E aqui atrás, olha, ela parece um ossinho, dá pra modelar um ossinho. Vamos ver mais uma. O que
será que tem aqui, gente? Vamos... Ah, é o copinho dela. E esse é branco e pretinho. Então, agora vamos descobrir o pet, finalmente. Ai, que pet fofo, gente. E ele é diferente. Também mexe as patinhas. Todo pretinho, com cabelinho roxo e duas xuxinhas. Vamos ver o que tem aqui na areiazinha do pet morcego. Tem aqui escrito LOL, as patinhas. Deixa eu ver se dá pra fazer a patinha dele aqui. Vamos lá, pet. Pisa aqui na sua areiazinha. Ih, ficou marcada a patinha dele. E aqui tem uma pazinha que a gente vai escavar e vai achar alguma coisa aqui dentro, mas eu não sei o que é. E vamos ver. Olha aqui o que a gente achou. É uma coleira muito fofinha. Então eu já vou colocar aqui no meu pet a coleirinha dele. Ai, que gracinha que ele ficou. Olha só. Agora vamos ver esse outro fofo aqui. A areia dele é amarelinha na parte de fora e dentro é azul. Então eu vou escavar aqui e vamos ver o que acontece. Uau, nesse aqui veio um acessório. Vieram 4 sapatinhos. Olha que coisinha bonitinha. O meu pet vai ter sapatinhos. Vou tirar os sapatinhos daqui. Vou colocar os sapatinhos no meu pet. Ah, ele vai ficar tão fofo. Imagina um pet de sapatinho. Um sapatinho, 2. Vou colocar aqui o terceiro na patinha da frente. E o quarto sapatinho. Ah, ele ficou mais fofo do que ele já era, né? Olha que pet lindo! O nosso terceiro pet é igualzinho ao outro, porque ele também veio com sapatinhos. Mas e agora? O que será que esses fofos fazem? Ah, já vamos descobrir. Vamos dar aguinha para esse primeiro fofo aqui. Vamos mostrar o que você faz, fofinho. Vamos ver. O que será que ele vai fazer? Ah! Ele faz xixi! Vamos beber a aguinha e mostrar o que você pode fazer, fofo. Vamos ver então o que esse fofinho vai fazer. Ah, ele chora, tadinho! E ele chora muito! Vamos ver, fofinha, o que será que ela vai fazer? Ah, ela cospe! É muito bonitinha, porque ela também é um pouquinho diferente da outra, porque a outra faz xixi e ela cospe. E agora vamos ver se algum fofo muda de cor. Então vamos lá. É, esse aqui parece que não muda de cor. Já coloquei na aguinha gelada e ele continua a mesma coisa. Então vamos ver esse aqui. Vamos para a aguinha gelada. E não, ele não muda de cor, ficou do mesmo jeitinho. E vamos ver mais esse outro fofinho aqui que é igual aquele primeiro. Também não muda de cor. Agora tá faltando abrir aquele monte de pet ali, né, mamãe? Tá sim, mas nós não vamos abrir hoje, Amandinha. E por quê, mamãe? Porque o vídeo vai ficar muito grande. E nós só vamos abrir aquelas outras pets ali se tiver muito like. Ah, uma chuva de like, mamãe? Não, uma tempestade de like. Senão nós não vamos abrir as outras pets. Ah, então tá certo. Ei, você aí, chequinha a chanova, já se inscreve no nosso canal pra você ver aquele monte de pet ali e tudo que a gente faz. E também ativa o sininho pra receber os vídeos novos. Ah, não esquece da chuva de like, porque eu tô doidinha pra ver aquele monte de pet. Um beijo e até o próximo vídeo.